Oi galera, beleza? Meu nome é Neizinho. Você que trabalha no delivery, martelinho de ouro, fazendo delivery, passa vários perrengues, pegando ferramentas na bolsa, coloca no chão e abre bolsa, esparrama a ferramenta, já pensou em chegar no seu cliente com um carrinho desse, tirar ele do porta-mala, abrir ele e suas ferramentas estar nos seus devidos lugares, acabou de fazer o serviço, fechou e colocou no porta-mala de novo? Já pensou? Gostou da ideia? Fique nesse vídeo, dá seu like, se inscreva no canal e vamos lá! A gente já tem que olhar o serviço, já tem que ter uma base ali para saber quais ferramentas que a gente leva, para a gente não ter que levar todas as ferramentas. Por quê? Uma que vai pesar muito, às vezes eu estou fazendo delivery de moto, às vezes eu estou fazendo de carro que tem mais espaço, e não tem como eu levar muita ferramenta, muito peso, beleza? Quando eu vou fazer delivery, eu tenho que ir lá, catar a bolsa, colocar a ferramenta, ir lá, levar, e eu preciso de uma ferramenta, puxo uma, puxo outra, quando é fé, tem um tantão de ferramenta do meu lado, eu fazendo o serviço, o cliente ou o contratante vendo aquilo ali, e cara, aí fica, vamos assim, não fica visualmente, não fica bonito aquilo ali, fica parecendo desorganização. Por mais que esteja organizado, por mais que esteja bacana, tudo certinho, tudo limpinho ali, ferramentas tudo top, dá uma impressão de má organização, beleza? Então, pensando nisso, o que eu fiz? Eu criei um carrinho que eu consiga levar para todos os lados. Mas por que eu falo é dele aguentar o transporte? Porque vamos supor que tem um carrinho desse com material muito fino, para ser leve. Show de bola, ele vai ser leve. Mas ele não vai ficar o tira e põe do carro. No instantinho ele vai empenar, ou ele não vai abrir, ou ele não vai fechar. Então eu fiz esse para mim, certo? Desenvolvi ele num peso bacana, que dá para mim carregar, que dá para mim transportar, mas não é para mim viajar. O peso dele não é suficiente para mim viajar, certo? Já estou fazendo um de alumínio, certo? Esse sim pode viajar, e esse é todo, ele se modifica tudo em cima de um case. Eu vou deixar o vídeo aqui em cima, certo? Mostrando como que isso já é viável, beleza? Você vai chegar, vai só abrir o porta-mala do seu carro, tirar o carrinho, abrir ele, suas ferramentas vão estar todas devidas nos seus lugares, tudo bonitinho. O que você precisar, você vai tirar, vai fazer seu serviço, depois vai colocar, só fechar o carrinho e põe ele no porta-mala. Ou melhor, a gente fala que, cara, joga aí no porta-mala. Pode julgar, ele vai aguentar, ele aguenta o dia a dia. Então isso é importante. E isso vai te dar uma visão muito bacana, vai te dar o cliente vai falar, cara, esse cara tem uma estrutura muito bacana, beleza? A gente tem vários projetos, tem um projeto do case, tem um projeto desse carrinho que eu vou mostrar agora, tem um projeto que eu tô pra soltar já, é um carro já personalizado com o sistema das chaves, você já modificar o seu porta-mala para isso. Cara, muitas ideias, mas você que trabalha no delivery vai gostar. Vamos pensar que aqui é um cliente. Tô com um carro aqui atrás para arrumar, beleza? E cheguei no cliente, dei um resíduo no meu carro, pá, beleza? Abri o porta-mala, já saco o carrinho de cara, já saco ele, olha, já coloco ele no chão. Minhas ferramentas estão todas aqui. Melhor dizendo, tenho mais ferramentas aqui do que eu levaria num delivery, certo? Então, cliente meu está com muita pressa do carro, certo? Então vamos lá, vamos abrir nosso carrinho. Abri, destravei as rodinhas da frente, meu carrinho está armado. Arro minha bancada de serviço, que ela serve para quê? Para eu colocar a ventosa, meus pinos, meus martelos, certo? Tenho a ferramenta ultra fina, certo? Para capô, para debaixo de travessa. Aqui eu tenho ferramenta de ponta redonda, ponta chata, acabamento. Cara, muitas ferramentas, certo? E me movo em qualquer direção com esse carrinho. Na maior tranquilidade. Eu vou fazer um serviço aqui, ó.
certo? Vou fazer um serviço nesse carro. Então, eu tenho aqui, ó, martelo, pino, tudo aqui que eu precisar. Tenho a parte de ventosa. Aqui na frente, eu tenho a parte da repuxadeira. Para mim soltar minhas ferramentas, olha, é simples, ó. Eu puxo para trás, coloco as travas de volta no mesmo lugar, ó. São todas de rosca. Pode, o de alumínio que a gente está fabricando é todo magnético, entendeu? Então todas as travas são magnéticas. Esse aqui eu fiz para ele não me dar problema. Esse aqui eu posso jogar ele do jeito que eu quiser que ele vai funcionar tudo top, ó. As ferramentas sacam rapidão, ó. Tudo de encaixe muito, muito rápido, certo? Sem problema algum. Repuxadeira aqui, ó. Então eu tenho minhas ventosas. Vamos pôr que eu tenho as ventosas aqui, ventosas também magnéticas, coloco a ventosa aqui, trabalho, ó, martelo, beleza. Servir para segurar o meu alicate de repuxe, certo? Pode servir de vários jeitos, beleza? Então, funcionalidade muito top, apresentação muito bacana e funcionalidade. Isso para um martelinho de ouro que falta, certo? Ferramentas tem diversas no mercado, mas hoje em dia quem trabalha precisa de funcionalidade. E isso, a IPDR é inovadora nesse sistema. Então, e sempre trazemos inovação. Inovação e funcionalidade. Porque você tem que ter uma ferramenta bacana, top, sim, certo? Mas ela tem que ser funcional. Não adianta ela ser top, ela ser extraordinária de cara, ela ser exclusiva e ela não ser funcional. Isso não resolve, beleza? E esse carrinho pro delivery é excelente, é funcional, certo? Vocês viram como eu tirei, vocês viram como eu montei. Agora vamos para fechamento dele, beleza? Ah, Ney, mas eu trabalho em loja, eu tenho loja, esse carrinho para loja não funciona? Cara, 100%, mas por que que eu falo pro delivery? Porque o delivery é o faço um serviço aqui, põe no carro e vou para outro bairro e daí eu vou. A loja é outra pegada, mano. A loja, isso aqui na loja aqui, a funcionalidade é a mesma do delivery, entendeu? E ainda é melhor, porque você tá na loja, te chamou com o delivery para você fazer um serviço na casa, não tem disponibilidade de trazer o carro. Cara, o que que você vai fazer? Você não tem que procurar mais nada. Simplesmente você vai pegar a sua luminária, que sempre a luminária, eu carrego uma luminária totalmente separada de qualquer ferramenta, de qualquer case, totalmente separada, que é uma das ferramentas mais caras que a gente tem, certo? E a gente morre de ciúme dela, beleza? Então, eu carrego separado. Você vai só pegar a sua luminária, fechar seu carrinho dentro da sua loja, pôr no porta-mala e fazer seu delivery. A hora que você chegar lá, todas as ferramentas que você está acostumado a trabalhar no dia a dia, resolver seus amassados, tá aqui nesse carrinho, entendeu? Então ele pode ter muito mais ferramentas e ele pode ter muito menos ferramentas. Isso vai depender da sua precisão, beleza? Vamos lá então, ok? A gente já falou de funcionalidade, vamos só dar uma resumida aqui. Para quem trabalha com delivery, tem a precisão de rapidez, de funcionalidade e está cansado de carregar ferramentas naquela bolsa. Um dia a bolsa está nova, daqui uma semana ela já não está nova mais e eu vou pegar ferramentas, aquele tantão de ferramentas do meu lado não me dá uma aparência muito boa na vista do cliente. Beleza? Esse carrinho foi desenvolvido por mim, certo? E eu uso ele nessa parte de delivery. Certo? Porque eu tenho uma apresentação muito boa e eu não tenho que ficar me preocupando, não, esqueci uma ferramenta, esqueci outra, certo? Vocês viram aí atrás que sacar ele do carro, armar ele é muito fácil, beleza? Agora vamos para a parte de desmontagem. Acabei o serviço, vamos ver agora como que essa funcionalidade ela aparece agora pra gente ir embora. Eu quero ir embora rápido. Já acabei o serviço, já recebi, já tá com outra chamada. Então e aí? Não quero ficar juntando ferramenta. Não tem que, ó, esqueci ferramenta no meu cliente. Cara, acabou seus perrengues. Entendeu? Acabou seus perrengues. Acabei meu serviço, vou juntar minhas ferramentas, juntei as ferramentas, peguei a minha repuxadeira, coloquei minha repuxadeira no lugar, ferramentas encaixadas, vou começar a fechar o carrinho. Puxei o corrimão. Olha, puxei o outro corrimão. São encaixes muito, muito rápidos, certo? Olha,
Por que, que isso aqui é preciso? Isso vai deixar suas ferramentas nos seus devidos lugares, aconteça o que acontecer. Entendeu? Tudo certinho, certo? Olha, tirei a bandeja, destravei aqui atrás, vai descer, ok? A bandeja, já deixo ela no porta-mala, beleza? Carrinho já está fechado, vou fechar a parte de trás, fechei a parte traseira, beleza? Então vou fechar o carrinho. Como que eu vou fazer isso? Posso, a primeira coisa que eu tenho que fazer, travar as rodinhas. Ó, travei, travei. Por que isso é importante? Na hora que eu erguer ele aqui, ó, ele vai ficar parado, certo? Se as rodinhas não tiver travada, ele vai caminhar, certo? Se eu quiser erguer ele, apertar aqui, show de bola. Se eu não quiser, aqui mesmo, ó, só levo o pé aqui, ó, já destravo, inclino ele e tá com o puxa de trazer, ó. Pronto. O carrinho tá travado. Ferramentas no lugar, ó. Certo? Beleza. Então, aí agora é só colocar ele no porta-mala. Abri o porta-mala. Partiu o delivery. Beleza? Espero que tenha gostado. Deixa seu like se gostou, deixa seu comentário. O que você quer ver no vídeo? Quais as suas ideias e ferramentas? Deixam aqui que a gente vai criar ela e vai fazer um vídeo específico para você. Beleza? E muito mais aí, galera. Tem muito mais. Tem a sacada de fazer o porta-mala todo. Muito mais coisa. Beleza? Uma novidade que agora eu vou compartilhar com vocês. Você gostou desse carrinho? Você ficou, cara, esse carrinho serve pra mim, isso vai ser muito funcional pra mim, mas como que faz, como que não faz, eu precisava das medidas, eu precisava de tamanho, tal coisa, aquilo... Olha, seu problema acabou, ok? Esse vídeo, ele precisa atingir 5 mil visualizações. A hora que ele atingir 5 mil visualizações e 1.500 inscritos, cara, vou ensinar a fazer um totalmente de madeira, nessa mesma pegada, com todas as medidas, com todo passo a passo. Já vou avisando que o vídeo vai ficar comprido, pelo menos os 45 minutos, mas passo a passo para você construir o seu carrinho top. O vídeo já está gravado, só editar, e vamos bater essa meta de 5 mil visualizações e 1.500 inscritos, e vamos liberar isso, ficar top para você, beleza? E você que tem seu case, já assistiu esse vídeo que a gente deixou aqui em cima e tá, cara, eu quero mudar meu case para isso, mas aonde que eu faço, aonde que eu não faço? Olha, a Sanx vai produzir esse case, certo? Toda a venda vai ser através da Sanx. A Sanx é, do Felipe, já vai produzir esse case. Mas você, ah, eu tenho um case, eu queria transformar ele desse jeito. Cara, entre em contato com a gente aqui nesse endereço, nesse telefone, nesse e-mail. É, a gente conversa, qualquer coisa você manda seu case pra gente, a gente transforma seu case, certo? Te passa o orçamento, tudo certo, e despacha seu case novamente. Beleza? Então, show de bola, se inscreve no canal, compartilhe nas suas redes sociais, Facebook, Instagram. Isso é muito importante. Quantas mais pessoas a gente atingir, mais rápido será liberado o próximo vídeo, ok? Então, até mais, show de bola!